Boa tarde a todos, sejam todos muito bem-vindos ao canal da Triciclos Righetti. Meu nome é Júnior, estou aí para mostrar mais um triciclo de fabricação da Righetti. Vou pedir que no início do vídeo, para você que não é inscrito, se inscrever em nosso canal, dá aquele like e ativar o sininho para estar recebendo as notificações. Bom, gente, esse é o triciclo de fabricação da Righetti número 826. É um RGT5 que está indo para a cidade de Passo de Torres, Santa Catarina, dos nossos amigos Ronaldo e Silvana. Está na totalidade aí de pintura, vermelho claro perolizado. Está na configuração de guidão reto, banco alto, apoio de pé, apoio de braço do carona. Baús em couro, anteninha corta-pipa e sirene, tá? Então, nome de praxe, vamos acender ele aí para mostrar ele o triciclo. Tá com LED decorativo vermelho, tá? Virar a chave. Então aqui, isca alerta, LED de sinalização do paralama, farol de milha inferior, LED decorativo, farol de milha superior e o farol principal, tá? Vou dar uma puxadinha aqui. Tá aí o lado direito do triciclo. Tá aí o número 826 de fabricação. Então é isso aí, gente. Triciclo de fabricação da Righetti número 826. É um RGT5 dos nossos amigos Ronaldo e Silvana. Tá indo para a cidade de Passo de Torres, Santa Catarina. Cor na totalidade, vermelho claro perolizado. Configuração, guidão reto, banco alto, apoio de pé e braço do carona. Tá aí com os baús em couro, conjunto, anteninhas corta-pipa e a sirene. Vou pedir mais uma vez aqui para você que não é inscrito, se inscrever em nosso canal, dar aquele like e ativar o sininho para estar recebendo as notificações. Uma boa tarde a todos e fiquem com Deus.